Pronto, gravando. Você segura aí. Esse. Não bota a mão atrás da câmera, né? Aí você procura filmar aí o papai. Aqui. Ele tá encostando. Pra pegar a gente, tá bom? Aí, ó. Olha pessoal. Já chegou, já tá aqui, né? O canal da História. E a gente tá aqui fazendo, gente. Olha, gente. A gente tá fazendo uma fogueira aqui. Né? Fogueira de João Batista. fogueira de São João, como fala aqui, não é? O costume, não é? A tradição, né? Que a gente vai fazer. Aqui é a fogueirinha de São João, não é? Só que a fogueira como diz São João, essa fogueira não é assim a fogueira para assar milho, né? Para assar carne, para fazer bebedeira. Não, esse fogo que nós vamos fazer aqui, que é a fogueira, representa o nascimento de João Batista, entendeu? É assim que a Bíblia ensina para a gente, não é? Então, aí, essa tradição vem desse foguinho. Quando João Batista, pessoal, ele nasceu, como não tinha comunicação, era um lugar deserto, o que aconteceu? Zacarias fez um foguinho lá na sua casa, como um sinal do nascimento. Aí o pessoal, né, a vizinhança que morava nas casas distantes, na roça, né? Aí vira o sinal da fumaça desse foguinho, o sinal do nascimento de João Batista. Né? Quando o pessoal vira a fumaça, não é? Quando Isabel descansou, né? Teve João Batista, Zacarias fez a fogueira, a fumaça subiu e a comunidade entendeu que ali nasceu uma criança que foi justamente João Batista. Esse é o sentido dessa simbologia e essa tradição da fogueira. Dê uma olhadinha, vê se está filmando a gente aí, tá mostrando nós. Tá mostrando não? Bota pra cá. Tá vendo nós completo? Tô. Pronto. Vai filmando a gente completo, que o nosso cinegrafista aqui é novo. Só tem 8 anos de idade. Mas, É mesmo. mas tá... 8 anos não, né? É 5 anos. 5 anos de idade, como a gente tá sem, né? Assim, pessoa perto aqui para filmar, aí a gente que aqui tá. filmando. Nós estamos onde? Essa barreira, às vezes é uma bolsa d'água. Aí nós vamos fazer aonde? Vamos fazer aqui. Pronto, aí, pessoal, vamos começar a fazer a fogueira, você já entendeu aí Vamos deixar para a cabeceira da frente e vai para trás. o simbolismo aqui da fogueira, né? A gente vai filmando a gente, tira a mão da câmera, aqui, ó, para não botar a mão na câmera aqui, para pegar a gente, viu?